turma, começou mais um programa inédito aqui no meu estúdio do Boulevard Shopping. O programa tá massa hoje, tem coisa pra caramba pra vocês curtirem. Tem altas entrevistas, tem sorteio de convites pra eventos e tem muitas dicas pra vocês de séries, dos meus parceiros. Tem dica, inclusive, de um CD, um DVD que eu tive o privilégio de assistir. O show dessa banda que é referência, que é, chama-se Coldplay, e é a turnê que eu vi o show lá em Miami Beach, Miami, na Arena Hard Rock, tá? No ano passado. É A Head Full of Dreams, é esse show aqui, que ele vem nesse compilado. Deixa eu abrir aqui, ó, para o pessoal entender qual é a da situação. Ó, louco do Coldplay, muito legal esse trabalho, para quem for mesmo, tá? Como eu. Tem um documentário falando sobre a turnê. Dessa turnê aqui que eu fui na gravação do DVD. Tem o ao vivo deles em São Paulo. Tem o ao vivo dele em Buenos Aires, parte 1 e parte 2, que é o CD. Então, são três DVDs e um CD, tá? Coldplay, fenomenal pra vocês, vale a pena. Classificação tá aqui 16 anos, mas eu não estudei o porquê. Sempre que eles fazem uns dedinhos meio esquisitos, olha. Não virei as costas pra vocês, porque eu vou sentar no meu trono, tá? Aê! Fui! Turma, como eu disse, o programa tá incrível e muito legal. A gente começa agora nesse bloco já com dicas de presentes para o Dia dos Pais. Então, vamos de luxo logo pra começar. Elo de ouro! Falei pra vocês pra ficarem de olho no programa inteiro, porque a gente já começa em altíssimo estilo. Estou eu aqui, na Pilinga, no Pilinga Mall, pra falarmos de ação de Dia dos Pais da nossa parceria bacanérrima com a Elo de Ouro. Pois é. E a promoção tá incrível, a vitrine tá toda montadinha pra nossa ação de Dia dos Pais. Ó, tem uma gravata aqui com ouro investimento, né, gente? Vou falar a verdade, né? Não perde o valor, jamais. São joias personalizadas, crucifixo, aquela face de Cristo tá linda. Botou uma gravata lúdica pra ilustrar essa data tão bacana dessa figura que faz presença forte na vida de todos nós, que é a figura do pai, né? E olha a promoção. Tem um pai a toda hora. Todos os relógios masculinos de todas as marcas, tá? Que vocês vão encontrar com descontos especiais, ó. 15% à vista. Gente, esse relógio da Lince, que eu tô usando aqui, a Lince, a Oslo e a Oriente, são três marcas que vêm da Oriente. A Oriente tem mais de 70 anos de mercado, né? Esse relógio tá saindo com desconto a R$200, 10 de 20 reais, tá? Isso se você comprar a prazo, tem 10%. Olha esse, como parece bastante o Lince, R$200, gente. Um relógio bom, de qualidade, Oriente, ninguém precisa falar dessa marca, né? E olha, você pode ver a ponteira aqui, igual do diesel, mas bem mais em conta, né? Olha aqui, esse aqui eu tenho, eu comprei aqui na Elo de Ouro, igualzinho meu com vidro, furtacô. E ó, a ponteira, olha como é que é a tendência. E a Lince acompanhou tudo, né? Aqui mais dicas para Dia dos Pais, ó. Escapulários. Olha aqui, Zé, pega aquele ali maiorzinho, tá? Com a figura do Sagrado Coração de Jesus e o Sagrado Coração de Maria, bem maior. Esse Cartier tá lindo demais, tem a figura maior também, figura menor. Lá tem vários tipos de escapulário também, infantil, pode comprar o pai pra usar junto com o filho. Enfim, aqui tem G-Choque, são todos relógios com a mesma ação. 15% à vista, 10% em 10 vezes. Vamos entrar? Agora é luxo, hein? É Elo de Ouro. A loja tá recheada. Gente, a promoção é válida para todos os relógios, como eu disse, ali mostrando a vitrine, tá? 15% à vista, 10% em 10 vezes. Selo de ouro, né? Vocês vão ver agora as promoções incríveis e com precinho, ó. Que cabe no seu orçamento, eu tenho certeza que seu pai vai amar. Seu pai, seu avô, você vai poder agradar a todo mundo que você gosta. Geralmente tem um padrinho bacana, tem um avô, gente boa,
E o Paizão, claro, né? Tem sorteio no Instagram e também no nosso programa. Érica, meu amor. Bem-vindo. Tudo bom? Obrigado, tudo linda. Mês que vem a gente completa mais um aninho de loja. Verdade. Muito feliz. E ó, a idade da loja é a idade do desconto. 19 aninhos, 19%. Eu quero que ela chegue aos 25, aos 30. Nossa, se Deus quiser. Mas um desconto. Firme e forte. Muito bom. Eu amo, eu acho tão chique essa peça sua. Eu acho tão linda demais. Uma peça diferenciada, né, gente? É uma peça em ouro. Um detalhe rubi. Com rubi. E a Nossa Senhora Madre Pérola. Que peça incrível, é gente. Linda, né? Meu Jesus. Hoje a gente vai falar pra rapaziada, né, Érica? Vamos falar pros papais. Ótimo. Né? Vamos entrar então. A gente mostrar pro pessoal. Eu vou começar lá. E disse a vocês que eu ia abordar promoções incríveis. E sempre quando eu tô na Elo de Ouro, eu faço questão de mostrar os preços dos relógios. Meninas, tudo bem, lindas? Olá. Me presta a calculadorinha amiga nossa pra gente fazer os nossos descontinhos, né, Érica? Isso, que a gente mostra, né? Não tem o que esconder, é o preço mais em conta. Verdade. Érica, a Oriente tem uma tradição muito bacana, eu tava explicando pro pessoal. 70 anos de existência no mercado. Tem assistência técnica, isso é muito importante. Muito importante. Tem garantia do fabricante e garantia da loja. Da loja também, com certeza. Separei alguns modelinhos aqui da Oriente que são clássicos, gente, né? Gente, é cada... Olha. Vamos ver os preços, Érica, é o mais importante. Pode, vamos ver os preços, tá? Vamos pegar esse primeiro. Preto. Ó, esse é um black. É o black. Black com dourado. Por super favor, amiga. Tendência o black. Lindo. 399. 399. Segura, por favor. Pessoal, vai olhar a Érica. 399. Menos. Menos. 15. 15 for à vista. Por cento. 339. 339, olha. E se for com 10%? 399. Menos. 10%. Isso aí, 359 dividido. Em 10 é igual 10 de 35 reais. É um presentão pro pai, né? 35 reais 10 vezes. Érica, não senta nem pra tomar uma cervejinha com uma pizza. Não, verdade. Não é? E vai agradar, né? E eu falei desde no início, que não sei se você concorda comigo, não dá pra agradar o pai, o padrinho, o avô. O avô. Todo mundo, cara. Olha que lindo. Ai, esse com brasão do Oriente. Esse é um automático. Opa! Tradição, né, no Oriente. Tradição no Oriente. Esse é um pouquinho mais caro, gente, porque isso é um relógio justamente mais sofisticado. Automático. Então tá aqui, isso aqui não vai acabar a bateria jamais. Jamais. Tá? Aí, lindo! Olha, prateado. Lindo! Com vermelho. Ó, esse aqui, vamos embora nós aqui. Segura. Deixa eu segurar aqui. Só pro pessoal ver. Ó, você pega de pertinho. Vai lá, amiga. Fala 589. Agora. 589. Menos. Se for à vista, 15. 60. Igual 570. Desce bem, tá? Mas se você quiser... Ai, esse com pulseira caramelo. Ó, 329. Vamos fazer isso em 10 vezes, Érica? 329 menos 10%. 10%. 10 de 29. 10 de 29 reais, uma pulseira de couro caramelo. Caramelo. Tem olha versão esse preto rosé. É o preço mesmo. Não, esse é mais barato, mais Érica. Barato. Vambora. Ah, esse aí, gente. Na boa. 299 menos 10% igual 269. 10 de 26. Incrível. Não precisa o pai ficar sem presente. Não precisa. Outra coisa, às vezes você vai até se presentear. Não? Aproveita o desconto do pai e ele leva é pra você. Claro, também. É claro. Minha amiga querida, a Oriente se subdivide em três marcas. A tradicional Oriente. Temos a linha mais acessível, a gente pode dizer que é a super acessível. Essa é bem acessível. Mas de qualidade? A qualidade é a mesma. É a mesma. Eu mostrei no início, tá? É a qualidade o meu, é a mesma. Que é lindo, é a Lince, é uma vertente da Oriente. E tem a parte mais sofisticada da Oriente, que é a Oslo. Que é a Oslo. Tá? É esse que eu tô usando, inclusive. Vou mostrar a linha Lince. Então, mesmo vale ele sendo uma linha mais acessível, a qualidade é a mesma. É a mesma e a beleza é incrível também. E eu também posso te dizer que é um dos relógios que menos me dá problema com assistência técnica. Eu acredito. Só a linha do Oriente. Eu acredito, porque não, é um relógio que não dá defeito. Não dá defeito. E a tradição. Érica, vamos ligar um. Sem erro. Bom. Eu falei que esse aqui meu tá R$200, você falou comigo. Foi. 10 vezes de 20. 10 vezes de 20. Olha esse com a caixa maior. Um caixa grande, tendência, né? De dar caixa grande, tamanho 56. Vamos lá. 279. Se você for pagar à vista. Menos 15%. 230,
230. E se eu for dividir, eu vou botar 279 menos 10 dividido por 10, igual 10 aqui. 10 de 25 reais. Pô, pelo amor... Caraca! Quadrado, olha, com black que também. Que coisa linda! Olha esse lince, gente. Que é isso? Quanto é esse aqui? Esse aqui tá 339. Vai dar 10 de 30 reais, pouco. 10 de 30 reais. É bom que a Erika é prática, ela é redonda, mas ó, perde olha a renda. Esse, 129. Esse aí bota 129 reais? 129 reais. Ah, não, esse aí eu vou fazer a vista, que vale a pena. Que fica livre prestação. Quando é barato, assim a gente fica livre, tá? 129 menos 15 é igual... Muito, muito... Preço, 100 reais, Erika. Um preço muito bom. 100 reais, tá? Ó, 209. Vai sair lindo, lindo, mais esportivo. Separei esses... aqui os digitais que são a coqueluche do, né? Eu agora. Acho, eu acho. Eu acho que a pessoa que não sabe ver hora, tem preguiça. Oh, né? Meu Deus. Não é. Mas eles são relógios estilosos. São. Né? Os quadrados. Ó, os redondos maiores. Eu acho muito legal nessa linha da linha, esse detalhe da pulseira. Essa pulseira esteira, né? Me chama a atenção demais. É muito bacana. Demais, muito demais, bacana. Demais. E não é tendência só na linha, senão, tá? Ela vem não, se estendendo. Em todas as marcas. É, ela vem se estendendo para outras marcas. Em todas as marcas. Quanto é isso aí, Erika? Vamos fazer esse... quanto é isso digital? Vamos ver. Vamos ver agora. 199. Né? 199. Vamos fazer em 10, gente? Pra não pesar pra ninguém? Se for comprar mais de um, 199. Menos 10%. Dividido por 10. Acredite se quiser. 10, 17 reais. Vai vir, vai levar o dourado, o prato? Não, vai fazer coleção. Pelo amor de Deus, vai agradar o pai, vai agradar o avô, enfim. Tem jeito até que tem irmão que considera companheiro. É verdade. Não é não? Com certeza. Ai, sou chonado. Esses são... mesmo no Oslo. São relógios finos, gente. São relógios sofisticados. Clássicos. Clássico. Falou pra tudo. Pra pessoa usar como terno. Isso aqui, né? Pra você não é pra aquele evento especial, naquela beca, né? É verdade. São relógios completamente slim, como vocês estão vendo aqui. É, e pra mim esse é o mais delicado de todos. São bem fininhos, né? E olha, olha que clássica a caixa. Lindo, lindo. Uma caixa limpa. Vê o preço, né, dessa, amiga, por favor. Esse tá 579. 579. É um relógio mais sofisticado, por isso o preço um pouco mais alto, tá, gente? E é uma pulseira de couro. Menos 10% dividido por 10 igual... Olhe para a minha calculadora, R$ 52 por mês. Gente, acessível demais. Vai ficar bem elegante, né? Erika, na boa, se eu fosse um filho, tivesse que presentear mais de uma pessoa que eu considerasse muito, eu daria um tradicional, daria um mais acessível e daria um elegantérrimo pro meu pai. Verdade. Não é? E todo mundo pode fazer. Gente, vai que você... Tô falando sério pra vocês, não. Se vocês comprarem 3 relógios desses, ou então comprar 3 desses, dá R$ 500, você pode dividir aí. Tem relógio de 100 e pouco, tem relógio de 100 reais. Se você comprar 3 de 300, vocês podem estar dividindo 10 vezes de 30. 10 vezes de 30, 3 relógios. Ai, eu gosto muito de gravar na Elo de Ouro essas datas especiais. Imagina mês que vem, que é aniversário da loja, que o desconto é 19%. Boa, né? E ela não prepara só isso, não, tá? Vai tem mais ter ventinho, vai ter lanchinho, vai ter um dia especial pros clientes. Vai ter sorteio bem legal. Sorteio, e eu vou anunciar o sorteio no final do nosso programa hoje. Isso. Erika, chegou o momento que a gente mais espera, que são os nossos objetos de desejo. São peças em ouro, são peças mais trabalhadas, são peças que são marcantes, tá? O ouro, né? Pai passando de... Falei que não pega valor. Você presenteia o pai um dia, não, volta pra você também. Volta pra você, vai pro seu filho. Vai pro e filho. Por aí, segue, tá? Eu acho essas pulseiras lindíssimas. Ozzy, pega aqui de pertinho, por favor. Eu acho essas pulseiras lindas. Eu acho que elas fazem uma composição incrível com o relógio. E são. O detalhe do trabalhado de cada um. Olha essa, ó. É ouro amarelo, é ouro branco, é ouro rosê. E as pessoas hoje deixaram o preconceito de lado de estar usando o rosé. O homem não tem usado bastante tem. O ouro rosé. Essas são pulseiras mais robustas, pra quem gosta de uma coisa mais grossa, mais pesada, e mais é reforçada. Mesmo. E é ouro. É ouro. Ah, ouro maciço. Essa é maciça. Olha aqui agora. Eu separei umas também, ó. Mais leves.
Cartier, essa Cartier. Essa é um Cartier maciço. Nossa, que pessoa incrível. Colocar no braço, não tirar mais. Essa também tá linda. Cartier, caixinha, grumê. Então tem uma variedade muito grande, Fábio. Eu separei só algumas, né? Mas nós temos uma variedade muito grande. Olha que incrível. Baixa o braço assim pra ele ver. Por favor, coloca pra mim. Olha só. Isso junto com o relógio, meu Deus. Ó, e não é esse absurdo, essa pensão não, tá? Eu vou fazer divisão pra vocês agora. Érica vai fazer comigo aí. Vai. Érica, vamos simular a nossa... Essa, 1739. Faz pra mim o que, que eu vou mostrar. Vou fazer. Vai. 1739, menos 10% se for dividir, 10 de 156. 10 de 156, um Cartier deste gabarito. Ou 1470 se for à vista. Ou 1470 à vista. Eu vou ficar aqui pra não cair meu braço durante a gravação, tá? Olha, separei alguns anéis também. Quem gosta de um anel... Uma... É ônix, Érica? Ônix. Tá, é uma São pedra... São Jorge, né? Tá, São Jorge tá aqui, deixa eu virar. Mas é ônix, é uma pedra brasileira, que é bem interessante. E dizem as pessoas que o ônix absorve energia negativa. Isso é muito bacana, né? É verdade. Não é? Em relação ao tamanho do anel, a gente pode estar... Pode ajustar, Érica. Meu dedo é mais fino, é mais grosso. A gente tem oficina própria, como você sabe. Aqui também. É, o Orives Aéreo de Ouro, ele realiza o seu sonho, tá? Isso aí. Nosso slogan é esse. É verdade. Esse também é de São Jorge. Lindo! Aí gostei mais do Onix. Achei mais interessante. Aí. Paz fazendeiro, pecuária tá chegando. Segura o orão aqui na Elo de Ouro. Olha que incrível. É uma medalha. Eu acho bom ressaltarmos isso, Érica. Tem muitas pessoas que têm fazenda que gostam, tem amor a cavalo, gostam desse mundo do campo e acabam obtendo uma joia para representar isso. E essa isso. Época é a época que isso vem, isso aflora, vem né? Vem à tona, jamais a X-Farm esse ano vai ser gigantesca. Olha esta medalha que você pode acoplar a um cordão que você já tenha ou então adquirir a peça em conjunto. Isso. Incrível. Essa medalha de ferradura, ela é linda. Gente, é ouro maciço. Olha que incrível. Olha a delicadeza do trabalhado com ouro branco. Nossa, nunca tinha visto uma peça dessa. Não? Não. Aqui na, eu não tinha visto aqui na Elo de Ouro ainda. Mostrei a face de Cristo lindo, lá na porta. E tava incrível. Separei algumas pulseirinhas assim de couro. Eu vou falar uma coisa pra você. Os estilos, você né? Me presenteou com uma vez. Foi. Que foi dessa aqui. Que eu uso quando eu vou pros os eventos mais descolados. Eu sempre uso ela junto com o relógio. Gente, tira aqui pra mim, pra eu botar junto com o relógio pro pessoal dar uma olhada. É uma pulseira convexa, tá? Ela tem nome no mercado. O preço qualidade. É super em conta. Qualidade. É... Fala pra gente, o material, Érica. É couro mesmo. Couro mesmo. E elas têm... total garantia. Ah, aconteceu, desfiou aqui, alguma coisa aconteceu, só trazer que a gente troca. É o bom de ter uma loja autorizada. Olha só, eu vou colocar junto com o relógio pra vocês verem que faz a diferença. Olha aí. Olha aí, que incrível. Érica, o preço de uma pulseira dessa em média? R$139, R$149, R$179. Essa é mais arrumada. Eu gosto dessa que você me deu de presente, que eu amo essa aí, porque ela é super moderna. Essa é 169. Isso se usa também mais de uma junta. Usa, né? Mais de uma? Usa mais de uma, dependendo da modernidade aqui é da pessoa. Aço, não é fica aço. Preto, não vai escurecer. Não vai escurecer. E tem garantia, né, Érica? Tem garantia, com certeza. É, o bom é isso. Olha, eu vou vir pra cá que eu tô no estilo. Eu tô numa estileira louca, gostou, né? Ó, lembrando pra vocês e meus amigos, que a Elo de Ouro tem essa parte de perfumes importados, tá bom? É subdividida, não vou mostrar o feminino hoje, vou mostrar só a linha masculina. Hoje é o dia deles. É deles, ó. Esse aqui eu venho aqui, eu sempre faço isso. Érica, fala. Ah, esse aí tem alguém que desce da academia, vem aqui passar perfume. Isso! Minha colega de esteira, de spinning. Mas eu falei, ah, é, eu suado ali na loja, tá? É um perfume com custo-benefício incrível, tá? É o The Secret, do Antônio Bandeiras. Vocês podem ver que tem ele. Esse aqui é mais suave, tá? E esse é mais intenso. E esse, o preço é incrível, né? Não. Aquele perfume pra ficar dentro do carro. Sem razão. É pra aquele... Aquela hora que você tá na mão, assim, vou atender uma pessoa. Ó o cheiro. E ele é bom. Eu tô exalando na Elo de Ouro. A fixação dele é boa. O Antônio Bandeiras é muito bom. Uma marca muito boa. Eu amo, sou suspeito em falar do Ferrari, porque eu adoro também. Ó, tudo original. Ó o selo aqui, ó. Todos com selo. Todo com selo. De originalidade. Esse Ferrari aqui, R$129,00. É
um perfume também pra você deixar dentro do carro, tá? Clássico Azahor, tá? O Silver Black é um perfume mais intenso, pra quem gosta. Eu tenho e vou falar com você. Sai de moda nunca. E olha o tamanho disso aqui. Não. Isso aqui tem, cara, 200ml. Isso é de 200. Caramba! Animal, gente. R$340. 200ml, né? 200ml. É um perfume durar, tá? Vai durar. Porque o fixador dele é muito bom, Erika, né? O Polo é clássico da Ralph Lauren, tá? Clássico. Clássico. As pessoas mais tradicionais usam muito Polo Verde e é difícil de encontrar hoje em dia, tá? Não é fácil, não. Até fora do Brasil. Aí você vem pra um Boss, você pega um cítrico do Armani, você pega o Marcante, Paco Esse e Rabanne. Aqui eu amo. O Invicto e o A Million são perfumes que se tornaram atemporais, como teve uma época, a sua época do Seibiac. Hoje, a Coqueluche é o Paco Rabanne, o A Million e o Invictus, tá? 212. Carolina Herrera completa. Temos esses do presente, é ótimo. Esse lembra aqui é o presente? Aquele precinho, incrível. Você recebeu mais agora, né? Recebi só os masculinos agora. R$130. Quem não vai gostar de ganhar 212? Fala sério, né? E chegou o momento que o pessoal gosta. Vai rolar hoje, no dia que o programa tá indo ao ar, um sorteio pra vocês de casa, que vai entrar com a foto oficial no meu Instagram, tá? Fábio Abud Oficial. Vai estar eu e a Eriquinha aqui pousando com este perfume. Ó, vou fazer a foto pelo vídeo agora, Erika. Ó, Davi vai dar um clique, hein? Ó, essa foto vocês vão curtir, ó. Viu só? Vocês vão entrar lá, seguir as regras do sorteio. Seguir a Elo de Ouro, me seguir, marcar 3 amigos. Não vale famosos, não vale perfil fakes. Até porque a gente vai desmascarar esse povo, porque eu tô todo que compra seguidor muito em breve. E vamos sortear no próximo domingo, ok? Hoje entra no ar pra você esse sorteio da Elo de Ouro, tá? Um perfume 212 para o seu pai. Meu amor, quero desejar um feliz Dia dos Pais para todos os seus clientes de todas as 3 lojas, tá? Daqui, do Campo Shopping, do centro. Para sua família, para o seu pai, que é um pai incrível. Para o seu marido, que é um paizão, que baba aqueles 3 como fosse cria das crias. Que... Filho não vai ficar. Filho não fica velho nunca, né? Não fica. Então a gente vê o carinho da família de vocês. Vocês são uma família de valor, vocês fazem toda a diferença, vocês dão valor aos laços familiares. E eu acho que você transparece isso para os seus clientes e para a família Elo de Ouro em si. Parabéns. Ah, obrigada. Eu que agradeço sempre, o carinho. Sempre. E a gente quer o melhor, né? Para todo mundo, para os pais, para os meus clientes. Exatamente. Até quem não é cliente, que vai quem passar vai passar por aqui. É isso aí. Então... E vamos acabar com essa mania de falar que, ah, é ouro, ah, é relógio de marca, é muito caro. Não, aqui tem preço justo. Tem presente para todos. E para todas as classes, para todos os bolsos e todas as ocasiões. Verdade. Porque aqui é luxo e tem um nome, é Elo de Ouro Joias. Incrível as dicas da Elo de Ouro, né? Mas agora chegou o momento de falarmos que você gosta. O lugar onde você encontra tudo, mas tudo mesmo, para seu melhor amigo, seu pet, seu cachorrinho ou o seu gatinho. Eu estou falando de Animais Pet Center. Olhem as imagens e olhem o que eu vou explicar para vocês agora. Olha só. Com a facilidade do amplo estacionamento, a Animais Pet Center é uma loja recheada dos mais variados produtos e novidades do mercado. Toda semana recebemos algo surpreendente, além, é claro, do banho e tosa especial. Para ficar ainda melhor, a Animais tem uma linha completa para banho e tosa de produtos profissionais Pet Prime, assim como as linhas de tratamento de vinoterapia, maçã verde, argan e aloe vera. E você sabia que na Animais Pet Center tem banho e tosa exclusivo para os felinos? Pois é, os gatos têm vez na Animais. Sempre pensando em tudo para melhor atendê-los e dar o melhor atendimento para o seu amiguinho felino. Gente, a parte de gatos, tem muita gente que gosta dos gatos. É incrível porque eles dedicaram uma parte completa, além de uma farmácia. Olha só a farmácia como é que é completinha na tela. É incrível. E lá vocês vão contar com a ajuda de um médico veterinário, que auxilia na hora de você dar o produto certo. Lá você não vai gastar dinheiro, não. Você vai ter prevenção, porque você vai deixar o seu pet muito bem higienizado, bem medicado.
eles têm, quando vocês trocam de ração da fase de filhote para adulto, é chamado fase de transição, a mistura de ração certinha, o tamanho da ração, a preferência por sabor, por raça, rações até com whey protein para aumentar a massa muscular do seu pet. Muito bacana, parabenizo. Carimba aqui para animais. É top. Em breve eu estou lá em mais um evento muito bacana. Segue a gente nas redes sociais, o telefone tá aqui, ó. Deixa eu mandar um abraço muito especial pro meu amigo Thiago, que tá sempre me enviando informações altamente atualizadas para eu poder passar para vocês que estão em Campos e região conferirem o que a Animais Pet Center tem a oferecer. A Animais está presente em sua unidade Campos dos Goytacazes, uma unidade em Macaé e outra em Rio das Ostras. É um parque de diversão pro seu pet, seu melhor amigo. Animais Pet Center. Fica ligadinho comigo. Curte os meus anunciantes durante o intervalo, que eu tô voltando cheio de coisas boas para vocês.